é o nome dedinho, na minha mãozinha? Ou na minha mãozinha, ou no meu dedinho, ou na sua mãe? Ele não machuca essa pata, nem sente. É, porque ele é pequenininho, né? Ele vai subir você. As cosquinhas. Peraí, deixa que eu tô filmando. Ele não morde, né? Não. Ele parece uma vespa porque... para as pessoas ficarem com medo dele.